pode conversar sobre um monte de coisa. É a primeira pessoa do interior do Piauí que me liga. Eu acho que sou o único aqui. Você tá falando com você mesmo? Tá falando comigo. Fernanda, eu vi que a dona Mícia morria no obituário. Me lembrei de você na mesma hora. Mas a gente pensa que eles não estão vendo. Alô? Tem um monte de gente tentando falar comigo. Tchau, meu amor. Tchau.